claro que eu vou ficar no seu lugar da fila. Sai, nerd. Pode passar na minha frente, Marina. Acho bom, cara de capivara. Vaza. Marina, eu compro seu lanche se você deixar eu ficar com vocês no intervalo. Se nem seu pai te quis, imagina a gente, seu inseto. Bom, meninas, vão querer o quê? Ah, amiga. Deixa comigo. Ô, coisinha. Eu acho que você não reparou, mas eu e minhas amigas chegamos. Legal, e aí? Eu acho que você não entendeu. Nós somos as intocáveis. Ai, não parece intocável pra mim. Eita, Luz, pega a pipoca. Você falou não pra Marina George? Marina George? Quem é essa? Fica calma, amiga. Você é popular, você é popular. Fica calma. Você vai me dar. Senhoritas, Marina, Tiffany e Júlia, pra sala da diretora. Ah, por quê? Se ferrou, esqueci. Cuide pra parte 2.